Bom dia, turma. Belezinha com vocês? Jean JM Car Service. Estamos com um serviço no Sargento aqui, ó. A 2015 TSI 2.0, 211 cavalos. Fazendo uma revisão padrão no carro, tá? Fizemos uma troca do fluido do sistema de freio 4x4 original Volkswagen, tá? O cliente nos forneceu. Inclusive hoje está um vídeo diferente, tá? O cliente que está filmando aí para nós. Obrigado, Matheus, pela confiança, tá fazendo nosso trabalho aí. E vamos trocar aqui o filtro, refil do filtro de óleo, né? Fazer a troca. Nos forneceu também um óleo original Honda, né? Honda, mais mexer com Honda aí, Volkswagen, show de bola. Trocamos as pastilhas de freio, Frodo, a parte traseira, e todo o fluido já foi trocado. Agora, partindo para a parte final, trocar o fluido do motor, filtro, e trocar o filtro ali de combustível, que usa aí o indicado pelo carro de 6.6 bar de pressão. Valeu? Vamos que vamos ali, vamos conseguir fazer para vocês. Valeu! O fluido aqui, o óleo cor de mel 5W40 100% sintético. O fluido já foi trocado. Quando eu vou pegar a lampinha para clarear aí para você ver melhor. Aqui vai 5,7 litros. O filtro também já trocado. Vamos seguir no procedimento aí. Beleza. Câmera Here. Amarelinho, cor de mel, né? Vamos encher lá dentro. Vai todo bordado. Um jeito. Chama no vácuo. Daí o fluido vai puxando o fluido lá. Ele vai puxando já o óleo velho. Mangueirinha vai caindo pra dentro da maquininha. Vai pingando lá dentro. Aí o óleo azul amarelinho aqui. Чекай на верток. Vai pegar a mangueirinha? Pegou. Põe 128 newtons. Aqui, ó. Show de bola. E aí, turma? Tinha esquecido aqui de fazer o reset dos parâmetros de revisão imediata, que é avisa no painel. Aqui, ó, já tem passar automático, já dá o ano do veículo, né? 2015, Jetta, 2.0 TSI. Vamos dar seguimento aqui. Livro de códigos, avarias, lançamento do motor. ECU, a edição tá ligada, ok. Vamos ver aqui. Apenas códigos, dados, testes funcionais, listas de reparação. Revisar. Testes funcionais. Atuadores, funções especiais. Apagar valores adaptativo, liberar pressão de combustível. Diagnóstico de adaptação. Aqui não. Analise. Não. Aqui. Temperatura do carro. Ignição 10 segundos. Concluído. Apagar o valor adaptativo. Painel de instrumentos.
Olha lá, redefinir o intervalo de serviço. Vou colocar aqui, ó. A ignição tá ligada, ok. Olha lá. Intervalo de troca de óleo, ok. Manutenção, né? Você vai dando cada serviço uma especificação. Caso mais próximo serviço de óleo, no caso é a troca de óleo que foi feita agora. Vamos por redefinir aqui. Em progresso. Ok. Vamos ver se fez aqui. Ele dá aviso logo que liga a chave, né? Ligando. Vamos lá, turma. Jetta TSI finalizado. Troca do óleo do motor, filtros, troca de fluido de freio, lote 4 original, isso padrão, tá? Trocado as pastilhas de freio traseira, filtro de alta pressão da linha de combustível, tudo trocadinho. Essa vibratura vai embora com o carro revisado. Vocês veem aqui, ó, fluido de freio, depois após a limpeza, com a ajuda da luzinha, você vê que tá amarelinha aí, né? Tudo translúcido, do jeitinho que tem que ser. Mas é isso aí, turma. Fica a dica aí, JM Mecânica, manutenção precisa. Tamo aí, um abraço.